Ah, bom dia. Como eu falei em um vídeo anterior, vou fazer a poda da minha T21. Aqui eu tô mostrando essa daqui, a R19. É muito linda, simples. Eu ando encantada com as flores simples. Aqui eu fiz uma poda, né? Aí eu deixei esse galinho. Não, não vou mexer nos dois, não. Vou deixar aqui. E olha onde saiu a florzinha, né? Então, eu vou ali mostrar para vocês. Vou podar a T21, aproveitar que é lua crescente. Eu gosto de podar na lua crescente, fazer os enxertos na lua crescente. Olha aqui. Essa é a LM5, já tá desbotadinha. Ainda saindo flores, saindo botões por aqui, né? Pensa ontem, como que foi aqui? Ontem teve muita chuva. Eu fiquei torcendo para hoje não tá chovendo, né? Aí eu vou podar. Mas eu vou. Olha do jeito que tá minha 11 horas. Olha como que tá aqui. Minha 11. Eu vou podar, como eu falei, eu vou podar. Aqui minha bacia de cirurgia. Eu vou podar. E vou depois vou tirar ela pra não pegar chuva. Porque não é o tempo certo de podar, mas eu quero tirar ela. Ela tá. Cortar. Porque ela tá girafona. Eu vou cortar que ela vai ficar bem bonitinha. Bem bonitinha. Hoje tá fazendo um solzinho bom, graças a Deus. E eu vou cortar aqui, vou mostrar para vocês como que eu vou cortar, fazer a poda dessa daqui. É bom que ela vai desenvolver bem agora, né? Aqui, só um pouquinho, vou fazer a poda bem rapidinho. Aí agora eu vou podar. Mostra bem aqui. Essa daqui, como eu cortei um dia para uma amiga. Aí já tá aqui, essa eu não vou mexer, eu vou deixar aqui. Aí eu vou mostrar aqui como que eu faço, né? Eu podo, é igual eu falo, é meu jeito aqui de dona de casa, de cuidar das minhas plantinhas. Aí eu vou cortar mais ou menos todas na mesma altura, ó. Essa daqui. Assim você coloca meio inclinadinho, ó. Eu cortei o meio inclinadinho pra não ter caso de parar. Para a água, né? Eu não vou passar canela, não. Eu vou passar é cola mesmo, porque não é tempo certo de poda, né? Porque começou uma chuva ou outra que tem por aqui, então eu vou passar cola para não ter nenhum perigo, né? Ó, vou cortar assim meio inclinado. Aí não vai parar nenhuma águazinha aqui, né? Vou cortar aqui, mais ou menos alturas parecidas, né? Bem, olha aí. Inclinadinho, você tá vendo? Você tá observando? Tá inclinadinho. Essa eu já vou cortar mais altinho. Vou deixar ela mais alto, né? Pra ter uma altura. Olha aqui. Tô cortando bem inclinadinho. Promessa, né? Falei que ia podar. Perguntei se essa eu vou cortar mais embaixo. Vou deixar essa daqui mais alta, né? E essa eu vou cortar mais embaixo aqui. Pra ficar sobreposto. Vou secar todas. Aqui. Daqui é mão de quem mexe com as plantinhas, né? Hoje estou de folga. Essa daqui. Eu pensei de cortar, mas eu não vou cortar, não. Vou deixar. E vou passar cola aqui em todos. Ó. Cola zangou comigo. Vou passar a cola aqui. É a pausadinha pra cortar, que o Super Bonder deu uma zangadinha comigo. Aqui, vou tirar, vou passar tudo. Como hoje tá no solzinho, tá fazendo solzinho aqui, eu vou deixar ela aqui. Porque pra brotação é ótimo o sol, né? E esses galinhos, eu prometi para umas meninas do grupo, que a gente ia trocar. Outra disse que ia comprar o galinho. Como eu tenho muito, aí eu vou, o que que eu vou fazer? Vou secar aqui direitinho. Vou passar cola também. No meu caso, quando eu faço muda de galho, eu já pego do jeito que tá aqui. Eu não seco e já enfio no substrato misturado com a areia. Algumas pessoas que já me veem aí no canal sabem que eu não passo nada
plantar no. Para plantar e enraizar. Enraiza com muita facilidade. Aí esses aqui, como eu prometi para as meninas, nós vamos trocar. A outra vai me comprar o galinho. Eu vou passar cola, vou guardar ali para guardar, né? É, vou guardar para esperar as meninas virem buscar, né? Enquanto isso, olha aí como que ficou. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Ficou assim, né? Cortei, fica desse jeito. Só que logo depois você vai ver o resultado. É que nesse galinho aqui que eu deixei, esse galinho eu não tive coragem de tirar. Depois vocês me falam se eu tiro ou não. Se tiver muitos comentários falando que é para me tirar, porque é igual eu falei, é uma dona de casa fazendo do seu jeito. Aí se houver muitos comentários, tira, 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 eu venho tirar, né? Essa pontinha aqui eu corto para brotar tudo bonitinho, né? Vale muito a pena fazer poda. Deixa eu mostrar essa daqui. Essa eu fiz a poda. Essa é M9. Fiz a poda. Estamos aqui começando com os botões. Olha aqui os botões começando a sair. Essa é uma das minhas paixões, né? A gente fala que não tem preferência, né? Mas acaba que a gente tem um ou outra, né? Que é apaixonada em todas, mas acaba que a gente tem preferência por uma ou outra. Olha aqui. Então era isso que eu queria mostrar para vocês. Então, aqui o solzinho, pegando o solzinho. Olha aqui, ó. Eu fiz a poda. Acho que foi um galinho para fazer um enxerto, alguma coisa. E olha quem já saiu aqui, um botão. Aqui eu, ó, caiu. Aqui eu fiz um enxerto, né? Coloquei um galinho aqui. Essa é uma laranja, LM4. E essa daqui é a Toque. Olha aqui, já tá com um botãozinho. Acabei de fazer o enxerto e já tá com um botãozinho. Aqui é da mesma. Saí colocando, né? Que essa daqui é a minha buquê, cristata. Eu falei, não, gente, eu vou colocar aqui. Eu não posso perder essa pontinha, né? A gente nunca quer perder uma pontinha, né? Então é isso, pessoal. Eu queria agradecer. Já estou tendo já quase 8 mil inscritos. Só gratidão, só gratidão. Esse é meu jeito simples, né? Amo estar aqui cuidando. Olha, essa daqui é a toque também que eu coloquei aqui. Essa, ó, tá começando aqui os botões. Coloquei aqui no sol mesmo, para pegar o sol o dia inteiro. E já começa, né? Já começa os botões, né? Temos botões por aqui, da Blue Boy. Botões por aqui, da Blue Boy. Blue Boy. Acaba enrolando a língua, né? E olha aqui, essa daqui é o exemplo de uma poda, né? Olha como que está lindinha. Tava até querendo colocar ela ali em cima, em destaque. Olha só. Fiz a poda. Essa é uma de semente, né? As minhas sementes mesmo daqui de casa. E olha que coisa mais linda. Como está graciosa. Né? Muito lindinha. Vale a pena fazer a poda. Vale mesmo. Então é isso, pessoal. Tchau, tchau. Meu muito obrigada, tá bom? Até a próxima.